pessoal, vim mostrar mais um lote finalizado. Obrigado a todos que se inscreveram no meu canal. Algum tempo atrás eu postei um vídeo que vai rolar um sorteio do escutelo, né? Agora eu vou conseguir porque bati a meta de 1000 inscritos, né? E agora eu posso fazer live. E na semana que vem eu vou estar sorteando, né? Quem não estiver participando, acho que está no quarto ou quinto vídeo, está escrito presente para os inscritos, a legenda do vídeo. Deixa um comentário lá para estar participando. Já tem gente, 200 e poucas pessoas mais ou menos, entendeu? Eu consegui bater agora a meta de 1000 inscritos, tá bem devagar, né, no meu canal. O meu trabalho, eu posto praticamente todo lá no TikTok, só digitar Diego Eres, lá tem 499 mil seguidores. Mas eu vou dar uma migada pra cá agora, né. E obrigado a todos mesmo por essa força. Vai ser um cutelo igual esse. Aí também, outra coisa, deixa nos comentários aí abaixo, né, que a gente vai participar. Qual que prefere que eu sorteio, esse ou esse? Pra mim é indiferente, entendeu? Porque na semana que vem, não, na verdade, não vai ser um desses dois, vai ser iguais esse que eu vou ter que entregar. Mas vai ser iguaizinho, já tá pronta as lâminas, só falta colocar os cabos, entendeu? Aí deixa nos comentários embaixo qual que você quer ganhar, se é esse ou esse. Pra mim é indiferente, entendeu? Eu vou ter que sortear da mesma forma, né? E sempre eu vou estar fazendo jeito de estar sorteando, como forma de agradecimento. E venho apresentar mais um pouco do meu trabalho. É a metade do lote, porque eu faço um lote de faca por mês, né? Aí, vamos supor, já coloquei o cabo nessa metade, agora só falta outra metade colocar o cabo. Então as lâminas já tá ali, pronta para fixar os cabos. Esse aço aqui é o aço carbono 1070, essa pequenininha aqui, 5 milímetros de espessura, né? Ela tem 12 de lâmina e 11 de cabo, ó. Cabinho jacarandá violeta, né? Peguinha até confortável, bom mesmo, né? Esse aqui é o cutelo que, se for participar, manda aí embaixo, né? Esse aqui é top, eu uso qualquer um dos dois, mas quem vai ganhar vai ser vocês, né? Vocês ficam na escolha, beleza? Esse aqui é outro, tem 21 de comprimento por 10 de largura e 14,5 de cabo, ó. Deixa eu aproximar certinho, porque você tá vendo o cabo dele certinho. Cabo em jacarandá violeta, todos aqui jacarandá violeta. Tá vendo? Top. Esse outro aqui, ó. Ah, lembrando, aço 1070 também, 5 milímetros de espessura. Esse aqui também. Esse aqui é a mesma chapa, né? Que é feito. Só que, porém, aqui tem uma oscila 9,2, aqui fica 9,8, entendeu? Porque tem essa curvatura, né? Bonito cutelo. Esse aqui, ó, mateiro mesmo, pra destruir. Cabo de jacarandá violeta. Esse aqui já não é o aço 1070, esse aqui é o 5160, 6 milímetros de espessura. Esse, a pega muito confortável. Pode estar vendo aí, questão. O outro, é o mesmo tamanho, né? Fiz 3, né? Já tem que postar pros clientes que devem adquirindo comigo. Todo em cabinho jacarandá. Ah, a medida dele é 25 de lâmina por 7 de largura e 14 de cabo. A medida desse aqui. Tem esse outro também, ó. Já pegou o cliente que quis um cabo bem clarinho. Ó. A gente tá vendo aí, ó. Em cima pegou aquele tom top. Tá marcado certo, porque é do Sérgio, né? Esse lindo cutelo aqui. Como todo lote eu faço uma faca pra mim. Essa aqui é a minha, 1 centímetro de espessura. Entendeu? Aço 5160. Ó, você pode estar vendo aí, ó. Faquinha pequena, mais parruda, né? Essa aqui eu fiz pra mim. Aço de churrasco, padrão meu, né? Que ela tem 25 centímetros de lâmina. Aqui é oscila 4,8, 4,7 de largura aqui, ó. Né? Cabe jacarandá violeta. Tá 13,5 de cabo, ó. Né? Desbaste, rolam bem fininho, ó. Pra churrasco mesmo. Né? Bem fininho. Esse cutelinho, ó, pequenininho. Tipo, eu quis fazer um desenho variado. Só tem uma faca pra portar, né, do dia a dia. Mas essa aqui tem uma ponta quadrada, não deu tanto. Cabinho jacarandá violeta também, ó. Todas elas são, né? Esse aqui é um pouco do meu trabalho. Na semana que vem eu vou estar postando mais vídeo, ou essa semana também, porque eu vou finalizando e já vou deixando ali já para fazer as postagens para os clientes, entendeu? Outro jacarandá violeta. Todas essas de churrasco tem 25.
As que tá ali, que falta pra fixar os cabos, eu fiz umas com 20 centímetros de lâmina. Pra ser tipo assim, uma média, né? Pra ter uma grande e uma média, pra ser um kitzinho, entendeu? Essa outra aqui tem 25 também. Essa mesma modelo daquela outra, que tá no quadrado, ó. Aproximar perto pra tá vendo os detalhes. Falando nisso, hoje vou ter que postar essas facas. Essa aqui é um amigo do Mato Grosso. Queria uma parruda mesmo. 6 milímetros essa de churrasco. Ó. Vou comparar perto da outra. Grande mesmo. 6 milímetros. 30 de lâmina. E 13,8 de cabo. Olha a espessura. 6 milímetros. Aço 1070. Bem fina, ó. Ela é 6 milímetros, mais o desbaste, é Rollon, é bem fino mesmo, ó. Pode ver nisso, aqui não dá nem pra enxergar o fio. É, deixa eu pegar só uma folha, só um minutinho. É pra churrasco mesmo, ó. Toda essa assim. Inclusive facão também, ó. Ó. Todas bem afiadas. Churrasco, bem fininha para corte, todas bem extremamente afiadas. E a gente posta vídeo, acho que só tem uma faca afiada. Aqui tá todas, ó, pequenininha também, ó, todas bem afiadas. Tem essas que vão falar, só tem essa faca, ó, essa aqui mesmo que é minha. Né? Tem gente que fala, ah, mas muito grossa. Essa que eu fiz pra mim, né? Só que o desbaste é Rollon. Fininho. Ó, pra você ver, ó. Né? Você que se a câmera tá focando, é bem fino mesmo, ó. Morrer nem zero, nem nada. Né? Ó. Mesma coisa que uma pessoa barba. Beleza? É, a pronta entrega, a gente quer em contato comigo, assim, mais ali pelo TikTok. Eu não tô tendo no momento. Eu vou estar tendo semana que vem. Né? Todas essas peças que estão na mesa, eu vou estar tendo a pronta entrega semana que vem. Essas aqui, elas já estão todas vendidas, né? É tudo para os seus donos, essa aqui. Mas na semana que vem eu vou estar tendo, beleza? Inclusive.